pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. E tem promoção de Assassin's Creed na PlayStation, bora conferir? É claro! O primeiro da nossa lista é o Assassin's Creed 4, Black Flag. Ele está saindo por R$29,99, com uma economia de 70%. Essa promoção termina no dia 23/6. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Assassin's Creed Origins. Ele está saindo por R$29,98, com uma economia de 85%. Essa oferta termina no dia 23/6. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Assassin's Creed Origins Passe de Temporada. Ele está saindo por R$49,47, com uma economia de 70%. Essa promoção termina no dia 23/6. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Assassin's Creed Chronicles India, que está saindo por R$21,56, com uma economia de 60%. Essa oferta termina no dia 23/6. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Assassin's Creed Chronicles Russia. Ele está saindo por R$21,56, com uma economia de 60%. Essa promoção também termina no dia 23/6. E essas foram as promoções de Assassin's Creed na PlayStation dessa semana. Eu vou deixar todos os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation! De todo o povo brasileiro. PlayStation.